eu fiz esse vídeo aqui nos carros da polícia. Todo carro tem um notebook. Computadores de bordo lá no Brasil também já tem, né? Passaram aqui. Quatro carros da polícia, um do lado do outro. Impressionante. Esse ela chegou pra mim. Ali é uma mulher. Ali é uma mulher. Ela viu que eu tô esperando aqui a faixa. Ela quis parar. Ela praticamente parou pra eu passar. Aí ela sacou que eu tava esperando aqui o semáforo. Já apertei aqui num botão. Vou ver aqui se eu acertei, se eu apertei no botão correto. Aqui eu estou cruzando a Avenida Tampa. Olha aqui esse caminhãozão verde. Green. Sunbelt Health Rentals. Sunbelt Rentals. Ontem eu estava conversando com uma brasileira. Opa, mãozinha. Apertei o botão certo agora. Eu esqueci qual foi. Não, apertei o certo. Ela disse que quando acontece uma confusão, os carros da polícia aqui parece que brotam do chão. Ok, my friend. Então atravessei aqui. Subi aqui na bike novamente. Opa, pelo lado errado aqui. Pelo lado do canhoto. E vamos continuar pela colonial. Aqui ela estreitou um pouco. Colonial aqui estreitou um pouco. Essa moça aqui, outras vezes que eu passei aqui nesse horário, ela estava nesse ponto de ônibus aqui. Eu gravei aqui as feições dela. Ela deve trabalhar ou estudar por aqui. E neste horário ela está aqui, aguardando o transporte. Da advocacia aqui do lado, uma areazinha comercial. Pela colonial, um carro aí esperando. Eu acho que ele vai me dar passagem. Eu vou passar. Essa outra aí vai com o cachorro e vai ao celular. Tranquilidade. Daqui a pouco chega perto dela, ela se assusta. Tranquilidade. Tranquilidade. Ok, my friends. Eu vou criar mais uma hashtag. Hashtag galerinha do meu canal. Em homenagem a Isadora Gabriela. Eu só penso nela. E no Pedrinho também, Paulo. No Pedrinho também. Estou de advocacia aqui, they are off. Estou de advocacia aqui na casa. É grande, viu? Esse escritório da doutora Tânia. Grande. E aqui a colonial estreitou, viu? Aqui a colonial estreitou, não tem faixa de pedestre, de ciclista. E aqui é calçada mesmo, colonial off center. Aqui é a calçada mesmo, viu? Aqui é a calçada mesmo. E agora? Eu vou dobrar a esquerda ali. Como eu faço? Oh my God! Eu vou pela faixa, então. Vou pegar aqui, por cima da calçada. E vou pela faixa. Hi, thank you.
Ok? Chegando aqui no posto Uaua. Vou dar uma entradinha aqui no posto aqui, só para ver o povo abastecendo, que dou mau valor à automação aqui. Senhoras, senhores, encosta o carro, vai no caixa, libera PAB e eles mesmo abastecem. Aqui, ó. Aí. Cada um abastece seu carro aqui. Vixe, eu entrei. Cadê a saída, mano? Oh my God, cadê a saída? Perdi todo. Olha que área bonita, que área legal. Que legal. Então aqui é o seguinte, eu vou sair da Colonial. Eu cheguei ao final do meu percurso pela Colonial. Vou agora pegar aqui a Cajal do Nome. Cajal do Nome. Olha o cara que eu encontrei ali, ó. Ele vai atravessar. Ah, ele botou a mão, ele vai atravessar. E ele pôs a mão pra... Ele está de máscara e com medo do vírus, né? Aí ele, pra apertar aqui, pra ver como são as coisas, né? Tudo evoluído, o governo faz aí as coisas para facilitar a vida das pessoas, mas com esse negócio do vírus, aí o cara para apertar aqui usou a blusa. Aí ele naturalmente está com medo do vírus, mas aí se aqui tiver contaminado, o vírus ficou na blusa dele. Moral da história, nós estamos lascados. E aqui eu estou entrando aqui na Orange Bronzo, creio que sim. Eu vou encerrar esse vídeo aqui e lá na frente eu faço outro. Valeu? Luiz Antônio, hashtag diário de um turista, direto de Orlando, na Flórida, Estados Unidos. Thank you very much.